bicicleta nas oficinas, não é? Eu vi guardar a distância, não é? E agora que está ali na nossa combateira. Pois é, eu vim aqui para falar de duas pessoas. Três, duas, já falei de uma outra com a minha. Vencedor da primeira final da categoria menos 100 kg, João Santos, Clube Judo Porto.